told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows. Eu tô comendo uma coquinha bem gelada, porque no navio só tem Pepsi. Tô com a minha camiseta do Mamagaio Team, ó. Essa daqui é da minha lojinha. E é isso. Lojinha que eu não tenho mais, né? E é isso, vamos pra próxima etapa daqui a pouquinho. Já tô saindo de casa. Meu PCR deu negativo, então eu tô só indo lá imprimir, porque ele saiu hoje, o laudo, 12:30. E é isso. O Rico lá atrás, o que foi? Eu cheguei... Aquilo era fila gigantesca. Ah, não, é da Latam? O Rico lá atrás com a minha tia, que ele tá com o pé doendo. E nós já aqui. E nem sabem da maior. Eu vim toda achando que ia ter teste Covid, ia ter coisa pra imprimir o teste. E não tem aqui. Então eu não sei, vou ter que ir até São Paulo. E lá em São Paulo eu acho um lugar pra imprimir o teste da Covid. Estou indo, me despedindo dos... É nóis. Meu pai, minha irmã. E nóisinho, e a minha tia mamá, e o Rico. E é hora de ir, depois de 2 anos. Tô aqui já no aeroporto, encontrei um parceiro pra viajar comigo. Ele vai na função do bar, né? Vou também, aham. Estamos chegando. Ai, gente, tô muito nervoso. Mas vai dar tudo certo. A gente tá saindo aqui de Floripa, depois Guarulhos. E depois Guarulhos, Amsterdã, depois Amsterdã e Itália. Tá pronto? Tô, bora lá. Tô, let's go. Gente, chegamos. Primeira etapa de 1 concluída. Estamos aqui no aeroporto de Guarulhos. Vocês estão me ouvindo? Blá, blá, blá. É, vou botar umas fotinhas aí que foi o meu amigo Hermes que fez da janela. Vou colocar aqui pra vocês, depois ele vai me mandar e eu coloco nesse vídeo, tá? Tava sem coragem, tô ainda me acostumando a andar de avião novamente. Já estamos aqui no check-in pra perguntar o que a gente precisa fazer. A gente veio até o terminal 3 e eu preciso ver se eu vou ter que entrar lá no portão de embarque ou se eu tenho que fazer alguma coisa aqui, enfim, porque não me... Não sei, o check-in já foi feito. Não sei. Ah não, o check-in tá indisponível. Tem que fazer mesmo. E é isso. Lateral, né? Tão bonito, né? É lindo, é. Depois de muitas horas caminhando por esse aeroporto, eu... É, também tô morrendo de calor. Ele tá carregando a minha mala. Como é que é teu nome? Manuel. Manuel, do Housekeeping, é meu amigo, ó. Já tava aqui, o Hermes. Oi. Aqui comigo. A gente já tá com uma galerinha que vai pro navio, o mesmo navio, Costa Esmeralda. E ele vai pro Housekeeping, ele vai pro bar. E é isso, né? Preparados? Vambora. Hello! Gente, olha que lotado que tá o voo. Eu achei que não ia tá. Mais uma tripulante a gente achou, Isabela. Eles vão fazer companhia pra mim. Estou com medinho. Vamos ver se a gente consegue. Hello. Yes, here? What is going to be now, sir? Oh, she's still traveling. Thank you. We wish you a pleasant flight. Qual que é o teu? É 33? Não. Sir, Randall Science Aguero. Randall Science Aguero. If present, please present yourself to a member of the crew. Thank you.
gente, eu consegui um voo. Que eu consegui, que as meninas botassem os nossos amigos aqui, ó. Eles estão me ajudando, dando um apoio moral. Tem mais gente ali, ó. O Hermes, aí tem outro menino indo pra MSC. E a gente tá aqui. Ai, gente. Enfim, tem que fazer, né? Um sacrifício necessário. É. Dá pra ver a tua visão noturna, tudo. E ali tem dois judeus, tá vendo? Já levaram o bronco. Eles levaram o bronco, coitados, que eles estavam comendo. Mas eu entendo um certo preconceito de lá de Netherlands com eles. Porque eles foram, sabe, né? Gente, acabaram de trazer a comidinha, ó. Eu pedi pasta, eles pediram carne. Então aqui vem uma saladinha. Gente, acabamos de receber um brownie. Aí, ó. Olive free. Do you like? Sono. Já estamos chegando, querido. Ó, daqui 4 horas a gente chega. Então daqui 4. Daqui 4 horas não, 5 horas e meia. E eles deram um brownie pra gente comer no meio da noite. Agora com destino Amsterdã, 1h30 apenas para chegar. Provavelmente eles vão servir o café agora. Esse aqui vive gritando. Um é do fone, agora a Amanda. A gente queria levar um vinho desse, só que no próximo voo não dá, não vai dar para colocar no, na mala, sabe? Enfim, tem um judeu ortodoxo aqui no nosso voo e eles vão orar agora. Pra quem não sabe sobre a minha descendência sefardita, esses são judeus ortodoxos. Ó, e eles estão com a roupa, tudo de orar. Olha que demais. Olha lá, tá o pai e o filho. Gente, chegou o nosso café da manhã. Então veio um iogurte grego, uma saladinha de fruta. Um cafezinho que eu peguei sem leite, sem nada, mas vem açúcar e um creamer aqui, que eu acho que é leite. E o que que é o pão? É pão? E veio um pão aqui. É tipo um calzone, alguma coisa assim. E é o brownie. O brownie que eles deram mais cedo, que eu vou comer, eu acho, também. É. Fonezinho, que eu tô sem fone no navio. Isso aqui pode levar, tá, gente? A manta já não pode, né? E outras coisas não pode também. Falta. Vai comer brownie. Gente, acabamos de chegar. Nós estamos em 3 pessoas aqui que vão pro navio também. Isabela. Oiê. Dormiu. Só um pouquinho. E eu não dormi nada, né? Como sempre, vocês viram. E agora a gente tá indo fazer já o nosso check-in pra ir pra Roma. Tá bem nublado. O céu aqui de Amsterdã. Mas vamos que vamos. Vamos chegar lá pelas 5 no hotel em Roma e eu mostro pra vocês um tour lá no hotel e onde que a gente vai ficar.
Gente, olha que aeroporto lindo. Tudo iluminado já pro Natal. A gente tá no aeroporto de Amsterdã. Aqui, as criancinhas aqui, ó. Um monte de coisa aí nova, até robozinho tem. A gente tá indo pro nosso gate, que é o D77, pra pegar nosso voo. Mas olha que lindo. Vai de quê? Você foi de Hobbit? Eu vou no bar. Bar, eu também. É? Barboy, tu é? Bar lá. Sou barboy. Você é da onde? Gente, o. Estamos pro voo pra Roma. KLM também. Gente, finalmente cheguei no meu destino final, que é o hotel, tá? A gente tá aqui em Civitavecchia, fica alguns minutos de Roma, que é onde que a gente chegou. E eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o hotel que a gente vai ficar. Ó, banheirinho, tá? Tem alguns amenities, tem shampoo, condicionador, né? Tem algumas coisinhas ali. Um chuveirinho, normal. Aqui tem toalha limpa pra gente. É um hotel 3 estrelas, não é um hotel muito chique, né? Como a gente é acostumado a ficar. Então aqui tem, ó, um espelho. É bem simplesinho. Eu vou ficar sozinha no quarto. Os meninos que estão em mais meninos vão ficar com mais gente. Então eu tô sozinha. E a gente vai receber janta no quarto. Então, daqui a pouco, às 7h30, eles trazem a janta, tá? Daí, eles têm um menuzinho que a gente escolhe. E eu já escolhi lá. E eu vou mostrar pra vocês depois da janta. Ele falou que a saída é responsabilidade nossa, se a gente quiser sair ou não. Eu tava pensando em comprar shampoo, enfim. Mas eu não sei se eu vou sair. Vou ver se o pessoal vai querer sair. Se eles não quiserem sair, eu vou realmente ficar aqui. Vou comer daqui a pouco. Daí eu trouxe meu pijama, algumas coisas na mala de mão. Consegui, enfim. E é isso, gente. Depois eu mostro pra vocês minha comida. Eu vou relaxar um pouquinho. Vou responder mensagem, vou mandar mensagem pro Romarico. Mandar mensagem pra minha tia, que eles estão meio preocupados. E é isso, amanhã a gente sai daqui do hotel e já vai direto pra quarentena, tá? Que é dentro do navio mesmo. Daí a gente fica em cabine de passageiro. Cheirando a roupa de cama. Daí a gente fica em cabine de passageiro e tudo mais, tá? Então é isso. Depois eu mostro pra vocês a minha janta. A gente chegou a minha comidinha. Então aqui é uma carne que eu pedi. Salada. E aqui o meu macarrão. Ai, mas eu tinha pedido lasanha. Enfim. E aqui... molho pra salada e tal. E essa é a carne. Um bife. Uma lasanha. É bem comida italiana, tá, gente? Não veio o meu macarrão com camarão, mas eu não vou reclamar. E aqui veio talheres. E um panine. Porque a gente tá na Itália, então, né, a comida geralmente é tipo assim. Pasta, carne, salada, pão. Então tem um pão ali também pra eu comer. Ai, gente, olha só.
Muito bom, né? Essa comidinha é bem à la Itália. Já coloquei o olhinho aqui. E tem dois bifão aqui, grande. Pãozinho. Tava morrendo de saudade desse tipo de comida. Aqui tem o vinhozinho branco que eu peguei do voo. E pra finalizar esse vlog mostrando pra vocês. Muito bom. Gente, é isso. Vou testar o meu chip da SIM, Easy SIM for You. Vou ver se tá funcionando pra amanhã já ficar tudo certinho. Amanhã vai continuar o vlog, vou mostrar a cabine pra vocês, vou chegar lá no navio. Gente, agora eu vou testar o meu Easy for You, já tô aqui na Itália, tá? E dia 10 já era pra ter começado, já tá ativo, eu tenho dois chips aqui. Um pra 30 dias e outro pra 21 dias, e eu vou começar e vou falar pra vocês como que é aqui a internet do Easy SIM for You. Então, eu espero que vocês estejam gostando. Se vocês querem me acompanhar e continuar aí assistindo os meus vídeos dentro de um navio de cruzeiro, é só clicar aqui no botão de inscrever-se, que é um botão vermelho, tá? E deixar um like se você tá gostando desse vídeo de rotina de quem trabalha em navio, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!